Bom, gente, esse jogo aqui é o seguinte: eu já tinha gravado um vídeo, né? Conhecendo o jogo, eu gravei e conheci ao mesmo tempo, né? Pra poder ver, ficar inédito o vídeo, né? Porque eu não conheço nada. Mas acontece que o áudio do jogo estava muito alto e minha voz não estava sendo escutada, ouvida, né? Então, tem que gravar, vou gravar de novo rapidinho. Agora eu já sei como é que é, né? E vamos ver aqui, eu vou, como eu já sei mais ou menos uma parte, uma pequena parte, que eu tinha gravado 23 minutos, pretendia gravar 15, que é o limite do tempo de vídeo, mas eu acabei gravando 23, né, eu ia editar para poder postar o vídeo em duas partes, mas acabou que eu não concluí a missão, porque tinha que fazer e também o áudio ficou uma bosta, então... Vamos lá. Novo jogo. Ah, você tem certeza que quer começar um novo jogo? O outro que será salvo, foi salvo vai ser apagado. Tá, não fiz nada mesmo. Yes, start a new game. New game. Continua. Caraca, que raiva, o áudio ficou muito ruim. Vamos ver se agora eu consigo, né? Bom, eu começo nessa floresta aqui, o nome do jogo é Almorian, algo do tipo, eu não. Acabei de. Não lembro, tá? Mas vai estar no título aí. Eu começo nessa florestinha aqui, eu lembro que começou com vozes das pessoas, não sei aonde, né? Eu estava perdido, não sabia. Ó. Tá, aí só posso ir para cá, então foi para cá que eu vim, né? Aí eu conheci aqui o menu, né? Isso aqui é a skill que tá ali, a número 1. A número 2 eu não tenho ainda. Isso aqui é a arma que eu não tenho, então ele faz isso com o braço. Aqui é o inventário, né? Pelo que eu vi, eu percebi essa parte aqui é onde equipa, ó, capacete, armadura, arma. Escudo, a calça, né? Não calça, mas a armadura embaixo e as botas. Aqui é o status dele, né? O dano crítico, que eu tenho 3,5. A chance do crítico, 15%. Velocidade de ataque 2. Velocidade de movimento 6. Defesa 1, né? Que eu tô pelado, não tem nada ainda. Chances é pontos de bloqueio do escudo 2, chances de bloqueio 15%, resistência contra fogo e veneno 0%. Aqui no vermelho é o meu HP, o amarelinho é o MP, né? Magic Points, que é para usar as skills. Aqui, isso aqui eu acho que é chupa passiva. A força aumenta. Queria ser skill passiva, não sei. São skills passivas. Ok. Eu não tenho pontos para upá-las ainda. Aqui são as skills, né? Que eu vou habilitar ainda, só tem aquela ali. Ok. Aqui é o mapa, não tenho disponível ainda. Aqui fica, nessa primeira parte, quests, ficam as missões que eu tenho a fazer. Event Log, as últimas ações que eu fiz, ó, foi aparecer o negócio do mapa e a skill e os diálogos, que caso eu não lembre o que a missão pediu, eu vejo aqui e vejo. Aqui é para salvar e para sair do jogo. Eu salvei só de onda. Agora vamos lá. Eu lembro que eu vim por aqui, né? Andei nesses matos, não tinha nada. Andei. Umas risadas aqui. Eu fiz esse balãozinho, mas não dá pra falar com ele. Eu não consegui. Descobri também que eu passo por cima deles, olha lá. Os caras são anões. Tá, eu entrei nessa taverna aqui e falei com o barman, bartender, né? Hammer. Apertei aqui, ó.
Aí é o seguinte, o diálogo aqui, ele tem o diálogo dele, né? Que é só lá em cima, o lado do rosto dele aqui. E depois ele tem as opções que eu escolho para falar com ele. Essas brancas são para conversar, para você ver, saber a história do jogo. A amarela é para, nesse caso aqui, trade, é para você comprar dele, né? Ou trocar. Trocar, comprar, trocar por ouro, que você quer comprar dele. Aí eu queria conhecer, eu perguntei aqui, ó. Ele fala lá em cima: nós temos a melhor cerveja nessa cidade. Tá, aí eu escolho o que eu pergunto a ele, o que eu falo. É, você pode me perguntar o que está acontecendo aqui? Eu perguntei. Ele responde: você não é o único que vem perguntar. Que vem e pergunta. As pessoas não querem dizer nada porque estão com medo. Beleza, aí é só apertar aqui na setinha. Então aquela opção já não está mais disponível, né? Porque eu já conversei com ele. Aí tem a segunda opção: me mostre sua mercadoria. O que você tem para, né? Sua mercadoria. Aí ele tem, ó, cerveja. Diminui a ponto de vida e aumenta o poder. Claro, na cerveja deixa gente morrendo mesmo. Eu gosto muito, mas enfim. E carne, que aumenta o ponto de vida. Beleza. Só que eu não tenho dinheiro nenhum, não fiz nada ainda. Beleza. É, aí só tem a opção agora de comprar quando quiser. Beleza. Aí eu tenho mais um amarelo ali, ó. Esses amarelos que são importantes. Ó, Edman. Ó, coisas ruins, ó, coisinhas de merda acontecem, estão em todo lugar. Aí eu escolho a quest, que é a missão, espada quebrada. Vou pegar essa missão logo. Olha lá, ele fala que perdeu a espada dele no norte, numa das áreas de Almoria. É, não, a espada está quebrada lá, perdida. E se eu encontrasse, o ferreiro poderia consertar para ele. E pergunto se eu posso ajudar. Eu respondo aqui nesse branquinho: eu posso tentar ajudar. Peguei a quest. É, tem que ir pro norte agora. Aí, se eu quiser conhecer a história da cidade, pergunta aqui, ó. Que ele fala lá em cima, né? É, pequenas coisinhas ruins ou pequenas merdinhas estão em todo lugar. Aí eu pergunto aqui: o que são essas merdinhas que você quer dizer? Aí ele fala: insetos fora da cidade. Alguns invadem à força a ilha. E ninguém é bravo, é valente o bastante para verificar. Alguns não voltam. Ok, eu volto aqui. E eu pergunto se aqui na cidade é seguro. Ele fala: por enquanto sim, mas provavelmente. Street, eu não lembro o que é. Vindo da Floresta Negra. Vindo da Floresta Negra. A entrada é perigosa. Tá, volta. Então posso parar aqui de falar com ele. Agora ele falou que tá no norte, né? A espada. Então vamos para o norte. Aqui é o sul, né? Mas eu tô vindo só pra explorar, porque eu não tinha vindo aqui antes. Ah, não, eu vim sim. Aqui tem um vendedor de verduras, de comida. Vai ter alguma coisa aqui? Ah, tem. É por cima que eu entro. Eu lembro que eu vim pra cá. Ó, aqui é a casa do ferreiro. Só que não posso fazer nada aqui por enquanto, porque eu não tenho a espada quebrada. Eu não encontrei ainda. Beleza. Aí eu venho aqui. Abro esse baú. Acho ouro. Opa, tinha uma luva aqui. Eu não tinha observado essa luva. Foi equipar. É aqui. Luva, onde fica a luva? Ela aumenta a velocidade de ataque e defesa. Stone. Ah, luvas é aqui. É que tem que arrastar pra cá? Não, calma aí. Alguma coisa aqui. Ah, eu tenho que ter. Nossa, não entendi. Ah, use, óbvio, burro. É aqui, ó. Você escolhe o item e tem aqui, ó.
Verde, aqui no verde, use e vermelho drop. Vai, use. Aumentou a minha velocidade e defesa. Beleza, não tinha visto isso antes. Então volta. Ah, um negócio aqui. Opa, clube. Clube é tipo uma massa, uma coisa assim. Tá, vou equipar logo esse clube. Aqui. Use. Ótimo, ótimo, ótimo. Não tinha visto. Aqui esse cara tem uma missão, porque ele tem aquela exclamação ali. Aí ele fala, sinceramente, né? Ó, seriamente, o ferreiro tem bastante trabalho. Isso acaba com minha cabeça, isso acaba comigo. Aí, as minhas opções, vou pegar logo a missão, né? É, pedra perdida na alma. Eu perdi algo, uma pedra importante. Ela está provavelmente no baú, algum lugar do norte das áreas de Amoria. Você pode me ajudar? Eu respondo, claro. Claro. Né? Ok, peguei. Aí tem que dizer aqui, ó, da história. O que é essa cidade? Eu pergunto, o que é essa cidade? Ele fala, praticamente uma sobrevivente. Pelo menos até onde eu sei. Ok. O que acontece aqui? Poucos sabem. Eu estou tentando descansar. Pergunte a alguém na taverna. Porque isso realmente me enche o saco. Tá. Bom, gente, vou deixar esse vídeo aqui como teste, né? Pra ver se vai ter continuidade ou não. Se a galera vai gostar. Se meus dois inscritos vão gostar. Aí. Mas eu vou trazer sim a segunda parte. Até porque eu também hoje quero baixar outros jogos e testar aqui. Né? Menos mais dois hoje. Bom, então eu vou saindo aqui. Valeu.